Já viu esse clipe, né, Pocão? Já, mas pode mandar aí que eu vejo de novo. Pode mandar no chat que eu abro aqui. É muito God esse clipe. Aqui é a comunicação Igreja Lima. Tá dentro da igreja, Lima. O bagabase vira. CT? Voltou, Foi, voltou, eles voltaram. Que beleza, que trabalho bem feito, viu, velho? Guardou, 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 Tá cada guardou. dia melhor esse time, porra. Vamos? Botamos o ritmo nos caras, hein? Eles não estão entendendo nada. A gente Não jogando tão. cego, eles não entendem nada, pô. Vamos fazer oito, velho. Ué! Alguém duvida que é exatamente a comunicação da Fúria nesse round, velho?